PSIC executa mandado do Tribunal Distrital Dili, ho de hal busca bargui do caso ilícito droga, ho inicial CRM nia residência. Relacion ho caso ilícito droga, nebe Tribunal Distrital Dili aplica medida coação termo identidade residência catir, bargui do na insiam. E a segunda-feira semana, a equipa Polícia Científica e Investigação Criminal, KPSIC, executa o mandado do Tribunal Distrital Dili ter número crime NUC 0 Hitusia, barra Rua Nulo Resin Rua PSIC, continua a busca domiciliário barguido CRM, na residência afatuhada, onde passa a revista Basasan Umelaran. Malo que equipa PSIC halo revista entrega ulu carta mandado husi tribunal barguido CRM hafuin halo revista barguido ni quarto sala estudio familia ni uma no arguido ni careta. Objetivo si carta mandado tribunal ne halo pas revista basa sansir nebe desconfia droga maibe iha pas revista ne polisi sentifika investigasaun criminal la deteta sasang nebe proibidum. João Carlos Marito da Costa, Jemen.